Bahia que não me sai do pensamento. Oh, Bahia, Bahia que não me sai do pensamento. Olha que na madura, pra fazer rapadura. Posição de sentido, esperar o meu comando, apresentar armas, ver o salve o príncipe, depois que acabar de falar do salve o príncipe. Sentido, apresentar armas, Deus salve o príncipe! Se eu tô aqui desse sentido, eu não posso começar marcando com a direita, não. Sempre não, com a esquerda. Esquerda. Então, calma, gente, muita preparação nessa hora. Abre alas que o príncipe vai passar. Vou abrir alas que o príncipe vai passar. Ele é um príncipe, ninguém pode negar. Beijar.